Quando ela passa, ela esbanja sorriso. Sensualidade vejo sempre no olhar. Só vi na tela, imagino o paraíso. Mano, fico louco só tentando imaginar. Ela é daquelas que... Meus amores, Aline Mineiro passando aqui. Na verdade, eu necessito falar pra vocês de um produto que eu amo. Mas antes eu preciso falar pra vocês porque o rosa foi criado. Sabe aquelas manchinhas escuras que estão surgindo na pele, principalmente na Meus mineirões, muito bom dia. Passa pra desejar um dia lindo. Aqui tá muito sol, são 8h54. Que vocês tenham um dia incrível, cheio de boas energias. E lembre-se de desejar sempre boas energias pro próximo, pra voltar sempre pra gente tudo que é de melhor. Eu sabia que vocês iam gostar dessa parada de stalkear e seguir, não é mesmo? Então, quem mais comentar esses stories com foguinho, eu vou stalkear. É isso, bora. Desce o dedo aí no foguinho. Gente, eu não tô acreditando no que acabaram de inventar. Vê se pode, tá? Algum gênio criou uma ferramenta que faz vários depósitos aí na sua conta. Pois é, eu não tô louca não, tá? Esse gênio aí criou uma ferramenta que deposita aí din-din na sua conta. Olha, não tem nada a ver com pirâmide, marketing multinível, vender curso, marketing digital. Não, é um robozinho chamado Pixtron, tá? É só configurar e pronto. Eu mesma tenho meu acesso e olha aqui o quanto eu já ganhei. Olha, melhor que explicar, vou deixar o vídeo completo aqui pra vocês, tá? Assistam antes que o vídeo saia do ar. É só clicar no link e fazer igualzinho, tá? Não perde tempo. Clica antes que o vídeo desapareça aí. Só assistir até o final. Não perde tempo. Meninas, eu aqui no banheiro lembrei de mostrar pra vocês. Olha, entre várias coisas que eu levo na minha bolsinha, pasta de dente, barrinha de cereal, eu trago o Cicatribem sempre comigo. Eu trago esse pequenininho porque ele é muito bom pra viagem, né? Então ele é o suficiente pros dias que eu vou passar aqui em Orlando. Gente, o Cicatribem eu tô usando já faz alguns dias, passando aqui na lateral, que é onde eu tenho mais estrias. Ele é formidável, tá? Pra estrias. Então eu tô passando aqui na lateral, que é onde eu tenho bastante. E eu tô usando 3 vezes por dia. Sim, 3 vezes. Eu indiquei 2 vezes, mas eu sou extremamente certinha nos meus cuidados. Então, eu tô usando 3 vezes ao dia. É muito, muito bom. Eu convido vocês a conhecerem esse produto, tá? É dermatologicamente testado, gente. Ele trata e também previne, tá? Então, se você não tem e já quer, vai pôr um silicone, vai ver que vai esticar a pele ou algum... Ah, disponibilizei um cupom para as minhas seguidoras de 20% de desconto. Vou deixar o link aqui e o cupom é Aline20. Só clicar no link, colocar meu cupom e aproveitar. Ah, tem esfoliante também. Ih, vocês vão amar muito. Antes tarde do que nunca. Chegamos! Olha que árvore da vida, Animal Kingdom. Que felicidade, chegamos. Vamos nessa? Gente, estamos quase sem bateria. Olha, eu queria muito ter ido na montanha-russa. Everest, né? Do Everest. Do Pé Grande, só que tava em reforma. Fiquei muito triste. A gente tentou marcar outra também, que não deu certo, né? Do Avatar, também não rolou. Aqui, gente, é muito legal, é muito lindo. Tudo faz a floresta, né? Tudo floresta. Tem muitas coisas lindas e tudo mais. Mas brinquedo, montanha-russa, essas coisas, não tem muito. Acho que eu nem mostrei muita coisa pra vocês. Mas vou mostrar as lojinhas, tudo mais. A gente comeu uma coisinha aqui, uma coisinha ali. Mas é isso. Hoje, vou mostrar aqui durante a noite, que é mais legal. Cheio de luzinha, tudo bem, muito bem iluminado, tudo muito mágico. Magic Kingdom. Olha, uma das coisas mais lindas que eu já vi na vida, assim, tipo em parques, pra mim surreal. Essa árvore aqui. Gente, olha que coisa, não parece nem de verdade, ó. Se eu paro assim, parece uma pintura. Surreal.
Olha isso, gente, é de verdade, tudo construído ali, eu fiquei chocada. Olha ali, fora esse... É que aqui no vídeo tá laranjinha, né? Mas o céu tá bem rosadinho, sabe? Lindo, lindo, eu fiquei apaixonada. Quando entra no parque, aqui, ó, você entrou no parque, a primeira coisa que você vê é essa árvore. E hoje tá bem cheio aqui. Tá bem, bem cheio, mais que o comum. A gente está transpactados com luz neon. Absurdo. Do brinquedo do Avatar, vocês não têm noção. Sensacional, sensacional. Gente, já fui em muitos parques, ele também já viajou muito assim. Já, esse aqui, esse mas... do Avatar. Se vier no Animal Kingdom, não pode faltar o Avatar, não pode. Não ó, pode. A fila é bem grande. É, mas como é que a gente pegou 40 minutos? 35 foi, minutos foi, de foi. Olha, mas é normalmente de uma hora para cima. Gente, não tenho o que falar desse brinquedo, é só você indo mesmo, assim, uma terapia, surreal, surreal, não, é parabéns. É absurdo, a imersão, aí tem cheiro, joga, é demais. Ai, demais. Nossa, é demais. Olha, só a gente, o parque fecha às 7, né, são 7h46, porque a gente tava na atração, por isso demorou, a gente tava nessa hora, mas a gente ia pegar a fila de novo, pra ir de novo. Esse aqui dá pra você ficar vendo o dia inteiro, sei lá, é muito foda. Nossa, é surreal, não percam, o brinquedo do Avatar. Surreal. Absurdo. Não temos mais o que falar, só isso. Transpactado. Quando ela passa, ela esbanja sorriso. Sensualidade vejo sempre no olhar. Só vê na tela, imagino o paraíso. Mano, fico louco só tentando imaginar. Ela é daquelas que deixa você pirado. Bambu da sua. Aline Mineira é um delírio. Deixa ela passar. Filmar de novo, mais clique. Podem comentar nas redes sociais, Instagram ou Twitter. Deixa ela passar. You ready for it? When I was a robber, first time that he saw me, stealing hearts and running off and never saying sorry. But if I'm a thief, then he can join the heist. Não, se você estaria com ela? Estaria. É que a gente tá assim. Mas isso é o quê? É um joguinho? Acho que tudo leva a crer que vai dar certo, não vai? A gente se ama, né? A gente se ama. Mas ele tá machucado, ele tá sentindo. Quando ela passa, ela esbanja sorriso. Sensualidade vejo sempre no olhar. Só vê na tela, imagino o paraíso. Mano, fico louco só tentando imaginar. Ela é daquelas que deixa você pirado. Bambu da...